Flanders, lowly specks, and big weeks alike. Behold, what treasure is bestowed upon us from above! Witness and tremble before the big chief! Plus a fresh and delish fixin' for our piping hot mixin'. The teasing, the pleasing, the concubine! Oh! And yet, all these riches still have but one keeper. Our beloved champion, Stango! Fortune and his life can be fleeting, but tonight there shall be a reckoning for your benefit and his own. A daring warrior has issued a challenge. Fala mulherada, fala rapaziada, aqui é o Trick Boy, mais uma missão inimigo mortal, a corrida insana agora aqui, hein, bicho. Estamos ali com a Terndeloy, que a gente na última fase, a gente recrutou ela, né. Vamos lá, vamos acelerando aqui de bicho. Liberou e vamos jogando nitro logo pra gente começar a ficar em frente logo. Caraca, explosão bolada. Aqui ó, ó o Big Chef aqui ó, Big Chef, o chefão. Vamos arregaçar ele no pau. Bem direitinho, gostosinho. Ainda bem que eu tô com 15 arpão trovão aqui pra arrebentar ele. Vambora. Muita atenção aqui. Deixa eu me concentrar um cadinho aqui que eu não posso errar não, maluco. A mulher maluca não para de gritar. Beleza, galera. Explodi ele, hein? Rebentei ele com arpão trovão, maluco. Dois homens entram, um homem sai. Caraca, galera, vou ter que lutar aqui com a mulher, maluco. Esquivar das rajadas de faca da Terndolin. Tá frenético, não posso ficar lendo muito, não.
Sei que a mulher é diferenciada. O sangue dela tá ali em cima. Pô, mal conheci a mulher, mal recrutei a mulher pra trabalhar comigo lá nas corridas. Já vou ter que derrotar a mulher na porrada aqui. A galera gritando, maluco. Beleza. Só esquivar no momento certo aqui. A gente tá aqui lutando tipo numa gaiola, não tem saída. Beleza, defesa perfeita. Agora eu posso porrar no contra-ataque, maluco. Beleza, mais outra defesa perfeita aqui. Ajuda pra caraca. Beleza, galera. Rapidinho, matamos ela. Não foi difícil, não. Será que ganhamos a gostosa aí? Como prêmio? Scabros, Scrotos, bolado, hein? Caralho, hein? Só chegou pra me empurrar, que porra é essa? Caralho, vai ter que enfrentar o maluco, hein? Meus socos não fizeram nem cosquinha nele, bicho. Já reparei que tem um galão ali, né? Tem um galão aí no local. Arma de corpo. Tem uma dica ali pra gente usar as armas. Foda os garotos de guerra aqui que tá ajudando ele, cara. Só pra me atrapalhar. Aproveitar que eu tô furioso aqui. Vamos ver se tira aí, ó. Já tirou um cadinho de sangue, né? Bom também que ele ficou descosta, cara. Caraca, maluco. Foi de cara no barril. É isso aí, ó. É isso aí que é pra fazer. Tirei bem... bastante sangue. Aí, chegou mais garotos de guerra agora pra complicar minha vida aqui. Ui, olha lá. Tá na reta do cara, maluco. Beleza. Ficar atento na hora certa pra me esquivar na hora certa, cara.
Ia lá, arregaçou o garoto de guerra, maluco. Porra, na hora que eu tava dando a sequência, eu tenho que parar de dar sequência pra defender os ataques do garoto de guerra, maluco. Quebrou minha arma. Ainda bem que tem outra aqui pertinho. Cai, doideira, bicho. A explosão bolada. Tá fugindo? Cara, eu não vou nem perder muito tempo aqui lutando, não. Olha o objetivo aí, encontrar outra forma de chegar ao chefão. Chefão é aquele carro mandado, né? Vou sair correndo logo. Pegar essa muniçãozinha aqui. É muita gente pra gente sair na porrada aqui. O cara tá fugindo. Caraca, maluco, o sangue dele voltou tudo. Encheu tudo, ficou tudo completo, bicho. Você fez o que você fez. Você pegou meu carro. Seu carro. My car, my life. Com certeza o ataque dele agora tá mais forte. Vambora, vamos. Ué? Mais reforço, bicho. Mais reforço. Caraca, bicho. Bolado, bicho. Tem que ficar ligado aqui na hora de esquivar, maluco. Todo mundo me atacando. Tem que aproveitar esses momentos de fúria assim, ó. Tentar arregaçar ele ao máximo. Cara, é muita gente pra me empurrar, bicho. E prestar atenção no ataque dos crotos. Pensei que eu não ia conseguir esquivar. Consegui, bicho. Caraca, maluco, vou ter que enfrentar esse cara aí também. Ui, essa doeu pra caraca, hein? Essa doeu muito, meu Deus. Abdominus, organic mechanic, my champion, he's wounded. This one, or you'll end up more of a mess than him. Let's get him to the chair. Que é isso, bicho? There's someone you should meet. Who? Acho que eu tô morrendo, hein? It's someone from before. Didn't mean you, dog eater. There now, Dinky Dee, huh? Dinky Dee, bicho. Corpo de humano. Yes, only he doesn't want to know about it, huh? Too afraid of the ghost. I just don't want any friends. Bit late for that, buddy.
no right to cut yourself off just because you lost us. You will do it again, husband. And this time you'll do it right. Do you, crazy-eyed road warrior, take this wasteland concubine to be your lawfully wedded wife? I do. And now your blood nourishes the weak. My blood! May it burn through your veins and scorch your soul! Pay us my payment! Yeah. Go on, get out! Get out now! Where is she? The woman? A concubine. Out there, in the underbelly. You owe her a life! Don't know why she cares for a shit sack like you! Keep walking, blood leech! Bradley Johnson! Missão da história concluída. Caraca, maluco. Inimigo mortal. Cara, essa CG final aí ficou uma parada meio abstrata, né, bicho? Eu venci a corrida, mas meu prêmio foi tomado pelo próprio Scrotus. Preciso de um novo plano para conseguir o chefão e não tenho escolha se não confiar na concubina Hope, a mulher gostosa aí, que teve até um casamento na CG final. Bolado, bicho. Então é isso aí, galera. Passei de fase. Vou finalizando aqui mais um vídeo. Se quiser se inscrever e deixar um like, tamo junto. Dicas, sugestões e críticas nos comentários. Fiquem na paz, de boa, e até o próximo vídeo. Valeu!